Oi, oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Adopt-me porque, pessoal, chegou a atualização tão esperada de Natal. E hoje nós vamos ver aqui tudo que tem de novo. Na verdade, eu já sei, então eu vou mostrar para vocês. E, pessoal, olha só aqui no meu inventário. Eu tenho no total 40 presentes para a gente abrir nesse vídeo, pessoal. Então, já deixa o seu like fantástico e se inscreva aqui no canal, pessoal. Olha, eu tenho 20 presentes desse verdinho, que é o presente de Natal, e 20 presentes desse dourado. Então, a gente vai ver se a gente vai ter sorte. Mas antes, vamos ver aqui. Olha só, pessoal, o Adopt-Me tá todo de Natal. E a gente pode ficar aqui, ó, esquiando. Vai ter que cuidar com esses pinguins, gente, porque eles derrubam nós, gente. Eles derrubam nós. Eles não têm dó, gente. Eles derrubam, gente. Olha aqui, ó. Gente do céu, esses pinguins aqui são malvados. Ai, socorro. Gente do céu. É muito. Esses pinguins não são legal. Oh, peraí. Tem aqui um negocinho. Ai, peguei, gente. Já já eu explico o que que é isso. Tô gaga, gente. O que que é isso? Então, gente, vamos vir aqui que eu vou mostrar pra vocês o que tem aqui de novo, pessoal. Que vocês se lembram que aqui tava tudo fechado e agora abriu. Bom, aqui tem essa cena que a gente pode tentar. A gente pode tentar voar nelas pra pegar um gengibre, gente. E com os gengibres a gente consegue ganhar coisinha, sabe? Tá, vamos pegar. Só que a hora, gente, que ela falar que tá cansada, a gente tem que descer. Senão ela vai passar mal, gente. Vamos pegar aqui quantos a gente puder. Aqui. Senão a gente perde tudo, gente. Aqui, aqui. Desce, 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 desce. Aqui. Aê. Aí, coloquei. Aê, gente, consegui, pessoal, viu? É só isso. E agora, vamos entrar aqui nesse lugar que parece ser uma escola, gente. Ou a casa do Papai Noel, não sei. Vamos entrar. E olha só, gente, aqui tem tudo as coisas. Eu vou explicar pra vocês. Aqui tem o presente de Natal, que é o verdinho, né, que eu falei. E aqui tem o presente dourado, pessoal, olha. E nesses presentes pode vir, tipo, coisas, né? Havana, tá? Javá. Só que aqui nesse presente verde vem mais brinquedos. E já o presente dourado, gente, vem mais. Tem mais chance de vir, tipo, esses trenós aqui. E os pets, pessoal. Eu vou falar aqui bem rapidinho pra vocês o que que eu já ganhei. Eu já ganhei todos esses aqui, gente. Eu já ganhei o trenó do Papai Noel, o Ice Queen Slag e o trenó. E aqui dos brinquedos, pessoal, eu já ganhei todos. É, eu já ganhei todos, pessoal. Porque vocês sabem como eu sou, gente. Eu, quando atualizou o Adopt-Me, eu já fui lá e gastei, gente. Porque vocês me conhecem. Eu sou muito Maria Gastadeira. E, pessoal, aqui em cima tem os pets, né? Que podem vir naquele presentes. Nos presentes. E aqui, ó, tem o ovo de Natal que podem. Quer dizer, o ovo pode vir no presente e do ovo pode vir esses pets, gente, ó. E o único que falta pra mim é aqui a rena, ó, a Arctic Rainer, gente. Que tomara que eu consiga nesse vídeo. Mas, pessoal, agora eu quero ir lá fora pra mostrar pra vocês aqui um pouco sobre a árvore de Natal, pessoal. Que é basicamente assim. Socorro, tá tudo carregando aqui pra mim. Então, pessoal, vai ter alguns. Deixa eu pegar aqui o meu trenó. Meu trenó não, né? Ah, eu não sei, é o carrinho do Papai Noel. Você vai vir aqui e vai ter alguns presentes espalhados pelo mapa, sabe, gente? Eu não sei se eu vou achar algum agora, que são os ornamentos. Eles aparecem assim no mapa. Aí, gente, vocês vão pegar ele. Ah, lá, tem um, ó. Aí, gente, vocês vão pegar ele e vocês vão levam nessa casa para colocar na árvore, gente. Mas não precisa ficar vindo aqui pegar e levar na casa. Tipo, vocês podem pegar todos primeiro e depois ir para sua casa. Então, gente, bora lá para minha casa para eu mostrar a minha árvore de Natal, como é que ela está, gente. Vamos lá, onde é que fica a minha casa aqui, gente? Aqui, vamos lá. Vamos de trenó. Eu não sei se isso aqui é trenó. Eu não sei o nome, gente. Mas ok, vamos entrar aqui na minha casa de gengibre. Olha, gente, aqui, ó. Então, esse negocinho que você pegar aqui. Deixa eu ver onde é que tá, em brinquedos. Você vai pegar eles, ó. Ele vai estar tá assim. E você vai simplesmente tacar.
E a árvore, ela vai se enfeitando, olha, vocês estão vendo? E quanto mais enfeitada ela tiver, mais presentes você ganha. Não presentes, né? Mas, tipo, toda manhã vai aparecer uns presentes ali. E esses presentes são gengibres. Enquanto mais enfeitada tiver, mais gengibre você ganha. Quanto mais gengibre você ganha, mais presente você compra. Gente, é basicamente isso, então, aqui, como funciona a árvore. Eu achei muito legal essa atualização, tá muito legal, gente. E sem contar que tem várias coisas que dá de fazer aqui pra ganhar gengibre, pessoal. E agora, eu quero achar um local aqui pra gente abrir os presentes, né? Afinal, tem muito presente pra abrir. Eu acho que eu quero um lugar bonitinho pra gente abrir aqui os presentes. Deixa eu pegar o meu trenó. Vamos pra lá, pra outra área, que daí eu vou abrir tudo pra lá, gente. Pra gente ver o que, que eu vou ganhar aqui, eu tô muito ansiosa. Gente, eu não vou ficar triste se eu não ganhar a coisinha, gente. Mas eu também não vou ficar feliz, só deixa eu pegar ali o... esse bagulhete, gente, peguei. Que sempre bom ficar pegando aqui. Bom, gente, eu não sei se eu abro aqui no carrinho mesmo. É, eu vou pegar aqui no carrinho, gente. Vamos lá, abrir o primeiro, cadê, presente, que é dos verdes. Eu vou abrir todos os verdes primeiro, depois eu deixo os amarelinhos dourados. Então, gente, bora lá, vou abrir aqui, gente. Ai, meu Deus, gente, o que, que será que vai vir? Veio uma pelúcia de massa de biscoito, gente, olha que fofa. Como eu falei, nesses aqui vem mais brinquedo, gente. Vamos ver agora esse aqui, o que, que vai vir? Oh, vem um ovo de Natal, gente. Olha que sorte. Esse daqui também vem ovo, só que é uma chance menor, sabe? Vamos lá, deixa eu estacionar. Eita, sumiu ali o meu negocinho, gente. Vamos abrir aqui o próximo. O que, que vai vir, gente? Tomara que venha ovo. Eu tô torcendo pra vir ovo. Uma vela, gente. Ok, ok. Eu acho que eu tô muito de vela ultimamente. Ou não, é o quê? Vamos abrir aqui, né? Ai, mais um ovo, gente, boa, porque quanto mais ovo, mais chances de a gente vir aqui pegando pets, né, e mais chances de vir a rena. É rena, não sei o que que é. Uhul, mais um ovo, gente, isso aí, temos que vir ovo, porque afinal eu já tenho os brinquedos, então, né. Ah, vem um frisbee, gente, mas vamos lá, vamos abrindo. Ai, é tão bom o barulho de abrindo presente. Ah, veio mais um biscoito. E, pessoal, comentem aí nos comentários se vocês gostam de ganhar presente, o que, que vocês pediram aí de presente. Contem aí, pessoal. Vamos lá. Abre. Mais uma pelúcia, gente. Já tô cheia das pelúcias aqui. Vamos abrir. Ai, gente. Ah, um chocalho de gelo. Esse aqui é legal também, gente. Mas é o que? Queremos ovos. Queremos ovos de Natal. Que é uma árvore, gente. Ali que é um trenó, gente. Ganhou um trenó. Tudo bom. Deixa eu levantar aqui, senão fica ruim. Vamos abrir aqui o próximo. Um ovo. Boa, gente. Mais um ovo aqui de Natal. E eu vou abrir no final do vídeo todos os ovos, ok, gente? Então fiquem aí assistindo. Aqui é uma coleira, gente. Ai, que legal pra puxar. Que legal, não sabia. Ah, mano, deixa pra quem seria. Vamos abrir, gente. Mais um ovo. Gente, eu quero muito ganhar uma rena. Gente, eu quero muito ganhar uma rena. Mas se eu não ganhar também, tudo bem, gente. Tudo bem se não ganhar. Mas eu não quero ver mais aquele passarinho, gente, que pelo amor de Deus, peguei ódio. Vamos lá, mais um ovo. Mais um ovo, gente, mais um ovo. Vamos lá, nossa, ainda tem muito presente pra gente abrir, vai dar muito ovo, gente. Vocês têm noção que vai dar muito ovo. Vamos lá, pessoal, mais um chocalho, beleza. Gente, vamos lá, vamos ver o que vai vir. Uma vela, beleza, gente, vamos lá. Vamos abrir mais um aqui, gente. Olha, eu espero que eu ganhe a rena, gente, porque eu já abri muito ovo. E ainda não veio, tipo, eu acho que eu abri uns 50. Dá até vontade de contar, gente, mas bora lá. Vamos abrir aqui o último do verdinho. Tá, que é isso? Vamos chocar, gente, beleza. Agora vamos para os presentes dourados, que eu acho que a maioria vem o ovo de Natal, gente. Aí, mais um ovo, gente. A gente vai ter que abrir tudo isso, tá, gente? Vamos lá, chacoalha. Mais um ovo. Beleza, gente. Vamos ter que abrir aqui. Vamos abrir os ovos aqui. Mais um ovo aqui. Abrindo os ovos, não, abrindo os presentes. Vamos lá. O povo deve estar apavorado aqui. Essa menina tá ganhando todos os presentes. Meu Deus, que aparece ali no chat, olha. Vamos lá. Ganhei mais um ovo, gente. Ai, gente, vamos lá. Eu acho que só vai vir ovo aqui, tudo nesses presentes, mas tudo bem. Vamos abrindo aqui, gente. Vamos abrindo. Mais um ovo. Vamos continuar abrindo, gente. Vamos continuar abrindo. Vamos lá. Mais um ovo de novo. Gente, deu muito ovo. Pera, quantos ovos já deu aqui? Meu Deus, gente. Se não vem aqui um bichinho, gente, eu vou ficar muito triste. Pelo amor de Deus. Pela quantidade de ovo que veio. Ah, tá. Ganhamos aqui primeiro. Não veio mais um ovo. É um gancho que, tipo, a gente taca assim e a gente vai. Enfim. Vamos lá. Abre presente. Ah, vem mais um Ice Queen's Leg, gente. Olha, pra gente andar aqui, ó. Uhul. Boa, gente. Vamos lá abrir mais um. Que vem mais um ovo. E, gente, eu vou chocar tudo agora, tá bom? Os ovos, então. É isso. Eu não vou cuidar deles, não, gente, porque não tenho paciência. Vamos abrir aqui mais um ovo. Mais um ovo. Abre mais um ovo, não. Abre um presente, gente. Olha, eu nem sei mais o que eu tô falando. Aqui, vem mais um ovo, galera. E aqui vai vir mais um ovo. Mais um ovo. Gente, vai ser até o final do vídeo. Ah, mais um ovo. Aqui um trenó, beleza. Vamos lá. Gente, se vocês quiserem, posso fazer doando pros inscritos aqui os itens repetidos. Vamos lá. Aqui, mais um ovo.
E agora, pessoal, vamos aqui para o último ovo. E tã. Um ovo! E agora, pessoal, eu vou chocar todos os ovos. Vamos lá, pessoal, vou chocar aqui o primeiro. Aqui, chocar agora. E, gente, esses Robux que eu tenho é em parceria do Roblox, que eu faço parte do Roblox Video Stars. Então, é porque eu tenho a parceria do Roblox, por isso que eu ganho esses Robux, ok? Que eles emprestam pra gente utilizar nos vídeos. Vamos lá. Aqui, chocar agora. Vamos ver, gente. Tá, eu ganhei um ovo ali, eu não quero saber do lobo, gente. Vamos ver. Lobo de novo, gente. Vamos lá. Ai, meu Deus, tô muito ansiosa, gente. Nossa, eu vou ficar muito brava se ela ganhar. Tá, vamos lá. Aqui. Um urso. O urso é difícil de conseguir, gente. Ele é bem difícil de conseguir. Vamos lá pro próximo. E agora, o que vai vir? Mais um urso. Já vai dar de fazer um leão, gente. Porque eu já tinha dois. Então já vai dar de fazer um leão aqui. Vamos lá. O que vai vir próximo? E eu não tô vendo nem no chat, gente. Então é surpresa. Um lobo. Gente, eu tenho acho que uns 40 aqui pra gente abrir. Então bora lá. Vamos lá, aqui abrindo. Ah, mais um lobo, gente. Pelo amor de Deus. Não quero saber esses lobos, não. Eu vou ficar com 100 lobos aqui, gente. Pelo menos não tá vindo aqui passarinho, que eu não gosto aqui passarinho. E todo mundo vem aqui olhar o abrindo os lobos, gente. Tudo bom? Mais um lobo, gente. Misericórdia. Vamos chocar esse aqui também. Vamos lá, vai abrir. Dei um cisne. Meu segundo cisne, gente. Bora lá abrir mais. Aqui. O que é? É uma raposa, gente! Uhul, consegui mais uma raposa. Vamos lá, vamos ver o que vai vir mais, gente. Tô muito ansiosa. Ai, gente, isso aqui é uma rena. Mais uma raposa, gente. Se eu ganhar mais uma, eu consigo fazer leão. Se eu ganhar mais uma, eu faço leão. Vamos lá. Agora, vamos ver o que vai ser. Ah, dá até uma emoção, sabe? Ah, lobo. Eu não quero esse lobo feio. Não, gente. Eu não quero saber desse lobo. Vou chocar aqui. Vai abrir, abrir, abrir. Gente, vai dar uma meia hora de vídeo, mas é isso. Ai, ai, aqui vai vir, aqui vai vir. Ah, o passarinho. Tava demorando demais pra ser verdade, gente. Vamos lá, vamos chocando. Eu, gente, eu sinto que eu vou ficar pobre nesse Adopt Me. Ah, de novo esse passarinho. Vai começar, gente. Vai começar com esses passarinhos aí. Não gosto desses passarinhos, gente. Pelo amor de Deus. Vamos lá. De novo, Robin. Robin, não quero saber do Robin. Eu não quero saber do Robin. Abre. Ó, até bugou aqui o negócio quase, gente. E agora? Ah, o lobo de novo, gente. Pelo amor de Deus. Tá, mas... Nossa, ainda tem bastante aqui. Tem bastante. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ovos pra abrir, gente. Gente, tem... Nossa, eu vou ficar muito triste. Mas tudo bem, gente. Que é difícil mesmo. Pelo menos a gente tentou, né? Pelo menos a gente tentou. Mas eu não desisto. Gente, vamos lá. Eu tô desistindo já. Tô desistindo. Deu mais um hobby, gente. Eu estou ficando chateada. Vamos lá. E agora? Mais um lobo, gente. Ai, gente. Tô desistindo aqui. Tô ficando triste que eu não ganhei. Um bichinho. Só que vocês podem ter certeza que no outro dia eu já vou estar gastando de novo, porque eu não desisto. Vamos lá, gente. Nem que eu fico com 1000 pets aqui. Eu vou conseguir essa rena, gente. E tá acabando meus ovos, gente, não. Gente, eu vou ficar muito triste. Vamos lá. Na última, nos ovos que tinha ali, da fazenda, foi muito difícil pra conseguir a coruja, gente. Que eu não consegui. Eu desisti porque eu tentei, comprei mais de 100 ovos e não vinha, gente. Não vinha. Vamos lá. Ai, gente, de novo, o lobo tá acabando, gente. Eu vou chorar. Vamos lá, chocar. Gente, tá acabando. Aqui. Passarinho de novo, não, gente. E agora? Por favor, jogo. Por favorzinho. Me dá uma rena. Por favor, jogo. Esse Robin de novo, gente. Vai, jogo, por favor. Eu vou chorar, jogo, me dá uma rena. Gente, ah, mais uma Fox, gente. Mas tá de fazer uma Fox Neon. É o último ovo, gente. Ai, eu não quero nem ver, gente. Tenho certeza que eu não tenho mais presente. Ai, gente, é o último ovo. Eu desisto. Eu não quero ver. Quer ver que vai ser o Robin? É o Robin. Ah, é um urso, gente. Não. Mas, pessoal, vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Se vocês gostaram, deixe o seu like fantástico, se inscreva aqui no canal. E, pessoal, se eu conseguir a rena, no próximo vídeo de Adopt Me que tiver aqui no canal, eu vou mostrar ela pra vocês. Mas o que custa é tentar, gente. E, pelo menos, eu ganhei vários pets aqui que eu vou poder fazer neon, gente. Então, é isso. E até o próximo vídeo. Tchau! No, I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you.